Sentindo câimbra, como melhorar o potássio? Câimbra normalmente é falta de carboidrato. Suco verde ajuda? Ajuda você a inflar, que nem uma pipa, né? Porque é pegar açúcar e beber de guti-guti. Vai fazer dieta direito, Jorge. Câimbra, em primeiro lugar, é falta de carboidrato, falta de glicogênio, é preparo ruim para treino.